Hoje eu tô aqui com minha amiga Lari. Que eu saí. Hoje a gente vai mostrar pra vocês a pizza que a gente encomendou, que é da parte 1 desse vídeo. Você não viu? Aí eu saí de casa. Bota aqui no meu canal. Aí disse a hora. Não tá aqui nesse card, mas vai estar no meu canal. Clica aqui no nome Clarice Rocha e se inscreva-se. Então vamos lá. Lari, tá gostando da pizza? Só mostra aqui a pizza. Pra isso, gente. Meu Deus. Que delícia. Tô babando. Agora não, porque é meio escuro. Agora a gente vai fazer uma... Gente, bora lá. E quando dormir, sacrifício. É, quando o Catu demora a chegar da faculdade. Deus, muito Dá uma obrigada. hora. Ó, pai. Aí quando ele chega, eu falo na cama Top. quando dormir, ó. Eu vou também fui. Tu é o cara. Tô ficando até nua. Já. Emoção. Sabe, tanto ver lá no Vamos ter céu, um pouco de privacidade? Comer sem filmar? Bora? É, papai.